Olá, boa tarde. Muito boa tarde. Governo estadual e CEPER Sindicato se reuniram nesta manhã para discutir as reivindicações dos professores em greve, mas não chegaram a acordo. A Secretaria da Educação e as lideranças da categoria consideraram que ocorreram avanços em relação às ocupações das escolas. Um novo encontro deve acontecer com a presença da Secretaria da Fazenda. Os dirigentes do CEPERS levaram ao chefe da Casa Civil, Márcio Biolchi, e ao secretário interino da Educação as principais reivindicações da categoria, como a manutenção do pagamento das gratificações por difícil acesso, da atual taxa de contribuição para os dependentes do IP e as questões salariais, com o pagamento imediato dos reajustes de 2015 e 2016, que somam 24% de aumento. O governo diz que não tem dinheiro. Continuamos salários atrasados, parcelados, fomos majorados também em 5% mais do ICMS, dentro dos 30% que a gente recebe, então cai para 25%. E se não tiver nenhum reajuste, como está apontado na LDO, nenhum reajuste também para o ano que vem, nós entraremos em janeiro de 2017 com menos de 20% do que nós deveríamos estar recebendo. Então... Os dois lados concordaram que o principal avanço na reunião foi sobre a ocupação das escolas. O governo garantiu que vai tratar a manifestação dos estudantes como uma questão educacional e não como um caso de polícia. Segundo o CEPERS, mais de 40 escolas estão ocupadas no Rio Grande do Sul. As escolas são dos estudantes, as escolas são públicas, eles são os destinatários do nosso trabalho, né? Então nós temos que ter um tratamento e muitas das reivindicações que são colocadas efetivamente existem, né? Então nós temos que ter diálogo, nós temos que conversar, é uma questão de educação, não é uma questão de polícia. Enquanto professores e o governo se reuniam, os estudantes ocupavam escolas por mais um dia. Eles reivindicam melhorias tanto na qualidade do ensino quanto na infraestrutura das salas de aula. Pelo menos 29 pessoas, ou melhor, 29 escolas estaduais estão ocupadas em todo o Rio Grande do Sul, só em Porto Alegre. São 13 os colégios. A ação de alguns alunos causou conflito com quem é contra e a interrupção das aulas. Na Escola Técnica Ernesto Dornelles, na Rua Duque de Caxias, o clima estava tenso. Os professores do ensino médio aderiram à greve. A escola está ocupada pelos alunos, mas estudantes do ensino técnico reclamavam. Não sabia, eles não avisaram. A Brigada Militar foi chamada para acalmar os ânimos. Nós estamos aqui para manter a ordem pública e, digamos assim, respeitar o direito dos alunos de, digamos, ocupar, desde que tenha autorização da escola, né? Sim. E aí eu vou repassar para o nosso comandante para verificar o que ele vai fazer. A Escola Paula Soares, também no Centro Histórico, está ocupada desde sábado. Os estudantes estão sem aula. Os pais parecem estar compreendendo bastante com o nosso ato. A gente está propondo as atividades para as crianças que não podem ficar em casa sozinhas. Lá no pátio está rolando as atividades, oficina de capoeira, oficina de taekwondo, oficina de futebol. A gente está pegando contato de todos os pais que estão deixando os filhos vir e o funcionamento está saindo bem. Na Escola Estadual Júlio de Castilhos, no bairro Azenha, a ocupação acontece desde quinta-feira. Os alunos promovem atividades culturais durante o dia, mas não tem aula. A Escola Protásio Alves, na Avenida Ipiranga, também está ocupada e sem aula. Na Escola Estadual Infante Dom Henrique, no bairro Menino Deus, a adesão dos professores à greve é parcial, mas os alunos prometem ocupar a escola a partir de amanhã. A Secretaria da Educação informa que o ponto dos professores em greve poderá ser negociado no futuro, desde que as aulas sejam compensadas sem prejuízo ao ano letivo. A Secretaria também pede que o acesso dos alunos às escolas seja mantido. Em nota, o governo afirma que a recuperação da qualidade do serviço público depende da melhoria das condições socioeconômicas do país e da conquista do equilíbrio financeiro do Estado. Informa também que já repassou 120 milhões de reais relativos à verba de autonomia das escolas e realizou no ano passado o maior investimento da década na área da educação, ultrapassando 33% da receita líquida. O texto ressalta ainda que somente este mês, 5 milhões e 700 mil R$ 1.000 foram destinados à manutenção das escolas gaúchas. Porto Alegre amanheceu com céu encoberto. À tarde, o sol deve aparecer entre nuvens. Faz 16 graus. Em Novo Hamburgo, tempo parcialmente nublado e máxima de 15 graus. Em Tramandaí, tarde encoberta e temperatura de 16 graus.
Simone Leite é a primeira mulher a tomar posse como presidente da Federação das Associações Comerciais e de Serviço do Rio Grande do Sul. Ela também foi a primeira a ser escolhida através de disputa eleitoral. Antes, os presidentes da Federação eram eleitos por aclamação, com apenas um candidato. Simone Leite estará à frente da entidade até 2018. Em seu discurso de posse, ela se posicionou a favor do ajuste fiscal, das concessões à iniciativa privada e do reforço de investimentos no Estado e no país. Mas o tema de maior destaque foi a carga tributária. Segundo ela, a Federação vai lutar contra aumentos de impostos. Nós vamos unir esforços junto ao governo do estado para impedir que as empresas migrem para outros estados buscando menos tributos, porque nós vivemos sim, na condição nacional, uma guerra fiscal. Natural de Estância Velha, Simone Leite é a primeira representante do interior a comandar a entidade. Com 38 anos, é também a presidente mais jovem da história da Federação. A Fundação Gaúcha do Trabalho recebeu só no mês passado 35 mil pedidos de seguro-desemprego. Já as agências do Cine ofereceram no começo de abril apenas 5.500 vagas com carteira assinada em todo o estado. São os reflexos da crise na economia que afeta em cheio a subsistência das famílias. Esperar pacientemente por uma oportunidade. Essa é a rotina em uma agência do Cine. O importante é sair daqui com a expectativa de voltar a ter a carteira de trabalho assinada. Eu vim na sexta-feira da semana passada e hoje eu vim de novo tentar mais uma vaga, né? Porque a semana passada, infelizmente, não deu certo e a gente não pode desistir. A gente tem que estar tentando, né? Todos os dias. Eu vim para aqui, correr atrás aqui, do emprego aqui, que lá na Bahia não tem, hein? A oferta de emprego aqui é mais do que lá na Bahia. A oferta aqui é muito mais do que lá. 198 mil pessoas estão desempregadas no Rio Grande do Sul, segundo o levantamento feito em março pela Fundação de Economia e Estatística. Esse número representa 10% da população economicamente ativa, 60% a mais que no mesmo período de 2015. Trabalhadores de serviços e comércio estão sendo prejudicados, mas nada se compara à situação da indústria, setor que fechou 18% dos postos de trabalho. Eu era montador de veículos na GM, lá em Gravataí, né? E com o caso de demissão, eles começaram a demitir pessoal, né? Mandaram embora sem ser mais nem menos. Esses dados da indústria não é algo conjuntural, é algo muito mais estrutural que a indústria tem passado nesses últimos anos, né? Seja por redução na competitividade, enfim, é um processo muito mais longo. O recebimento do seguro-desemprego ameniza a situação de quem está voltando à rotina de procurar trabalho. Fui demitida em abril. Praticamente, hoje estou vindo aqui requerer o meu seguro. Está dando tudo certinho, fora está cheio, consegui sim chegar aqui em tempo. Mas tem muita gente que foi dispensada e não está apta a receber o seguro-desemprego. As regras para a concessão do benefício ficaram mais rígidas. Em 2015, cerca de 38 mil trabalhadores entraram a cada mês com o pedido de seguro-desemprego nas agências do FGTS Cine no estado. Este ano, a média mensal é menor, 34 mil, segundo a Fundação Gaúcha do Trabalho e Ação Social. No ano de 2015, houve uma diminuição considerável em relação às contratações. Ou seja, menos contratações, também menos pessoas estavam trabalhando. Por isso, também se explica uma diminuição do seguro-desemprego. Nesse cenário, que parece desolador, é sempre bom lembrar. Toda a orientação para o trabalhador que vai fazer uma entrevista, realmente mostre o interesse e se dedique para aprender referente àquela empresa. O Hospital de Montenegro, no Vale do Caí, mantém a suspensão de atendimentos de especialistas. A direção da unidade afirma que isso se deve aos atrasos de repasses estaduais. Segundo o hospital, o estado deve 9 milhões de reais. A afirmação sucede anúncio do governo gaúcho sobre a quitação de 140 milhões de reais em dívidas com instituições hospitalares. Em nota, a Secretaria Estadual da Saúde confirma que estão em aberto os valores de 3 meses dos repasses, que serão pagos de acordo com a disponibilidade financeira do Tesouro do Estado. E a ala psiquiátrica do Hospital Parque Belém foi liberada.
Hoje, representantes de diferentes poderes fizeram uma vistoria na instituição que fica na zona sul da capital. A vistoria foi feita apenas na ala psiquiátrica, que foi interditada na última quarta-feira. O coordenador-geral da Vigilância em Saúde de Porto Alegre inspecionou o local junto com vereadores da Comissão de Direitos Humanos e Saúde e Meio Ambiente da Câmara, além de representantes da Secretaria Estadual da Saúde, Ministério Público e Conselho de Enfermagem. A comitiva inspecionou as instalações físicas que necessitavam de reparos e também analisou os prontuários médicos. Um dos principais motivos da interdição era a ausência de um responsável técnico pelos prontuários autorizado pelo CREMERS. O hospital também não tinha médico de plantão, nem serviço de assistência social. Ao final da inspeção, a ala voltou a ser liberada. Na quinta-feira, ela retorna às suas atividades normais, sem nenhuma sanção prevista pela Lei Federal 6437, que é a Lei de Infrações Sanitárias. A população precisa ser mais assistida e eu quero agradecer ao poder público, à autoridade pública, que de forma pronta veio aqui e restabeleceu esse atendimento a essas pessoas que mais precisam. A ala psiquiátrica do Parque Belém possui 16 leitos. A prefeitura pretende ampliar a capacidade para 30 leitos. A Vigilância em Saúde anunciou a formação de um grupo de trabalho para elaborar um plano de reutilização de todo o hospital. Atualmente, a instituição não atende pacientes pelo SUS. Agora, o assunto é mobilidade urbana, projeto de lei que regulamenta o serviço de transporte individual privado de passageiros que utiliza aplicativos como Uber, foi entregue ontem à Câmara dos Vereadores de Porto Alegre. Para a empresa poder operar, a prefeitura propõe o pagamento de impostos, taxas sobre veículos cadastrados e identificação do serviço. Entre as exigências, também estão o compartilhamento em tempo real dos trajetos e também dos dados operacionais das empresas credenciadas. Agora, o texto vai ser avaliado pelo Legislativo, que deve ouvir também a comunidade. O projeto de lei que regulamenta esse tipo de serviço vai enquadrar os motoristas do aplicativo em normas parecidas com as que regulam o serviço de táxi. A partir da lei, os veículos do Uber deverão ser emplacados no município na categoria aluguel, ter até 5 anos de vida útil e possuir alguma identificação visual. Além disso, os motoristas deverão ser cadastrados junto à EPTC e passarão a pagar uma taxa de até R$ 182,00 por mês. O valor vai financiar a estrutura do município que fiscalizará os profissionais. Outra mudança proposta pelo projeto de lei obriga o Uber a compartilhar em tempo real dados considerados importantes pela EPTC. A partir da regulamentação do serviço, deverão ser informados a origem e o destino da viagem, o tempo e a distância da corrida e o mapa do trajeto. Com esses dados, tu pode planejar até um incremento do transporte público, do próprio lotação, linhas de ônibus. Então, além de toda a segurança para o usuário, a gente tem uma série de ferramentas ali que vai nos propiciar subsídios para a gente melhorar a gestão da mobilidade em Porto Alegre. Mas para o presidente do Sintaxi Porto Alegre, não basta regularizar o serviço. É preciso aumentar a fiscalização. Se for apenas mais uma lei para proibir o que já está proibido, infelizmente não vai mudar a nossa situação. Nós queremos que essa lei seja um instrumento para que a EPTC retire do nosso meio esses casos que hoje fazem transporte clandestino e comete uma ilicitude. Desde o início da operação em Porto Alegre, em outubro do ano passado, 57 carros do Uber já foram apreendidos e seus motoristas autuados pela EPTC. Hoje, acredita-se que o serviço tenha mais de 1.500 motoristas na cidade. Já o número de taxistas chega a 10.400, sendo que 160 táxis foram apreendidos só neste ano. Se trabalhar honestamente, para nós não muda nada, porque cada um tem sua freguesia, seus passageiros, né? Não chegamos no dia 15 do mês e estamos com mais de 50 carros na fila nesse momento, que era para estar faltando táxi, né? Então, o Uber para a gente é muito complicado e os próprios trabalhadores do Uber, com a manutenção e o dia a dia, vão ver que o que eles ganham, que é menos do que o táxi, é bem complicado de manter uma família e viver com uma certa dignidade. O
PL ainda não tem data para ser votado na Câmara. Também há expectativas por parte da EPTC e do Sintaxi que os vereadores apresentem emendas. Caso o projeto seja aprovado, serão necessários no mínimo mais 60 dias para regulamentar o serviço. A lei terá validade de 1 ano e meio. Procurado pela reportagem, o Uber não se manifestou sobre o assunto. O Tribunal de Justiça do Rio Grande do Sul negou recurso contra a decisão que suspendeu o reembolso pela Prefeitura da diferença de 50 centavos no preço das passagens de ônibus. As concessionárias haviam entrado com a ação, alegando prejuízos, enquanto a tarifa ficou mantida em R$ 3,25. O TJ considerou que não havia lei prévia ou dotação no orçamento que justificasse o que poderia caracterizar subsídio nos valores recebidos pelas empresas. Predomínio de sol com pouca variação de nuvens em Caxias do Sul, onde os termômetros registram 15 graus. Em Passo Fundo, dia ensolarado com algumas nuvens e máxima de 12 graus. Céu parcialmente nublado em Ijuí e temperatura de 14 graus. Veja daqui a pouco. Supremo Tribunal Federal instala Centro de Estudos Jurídicos no Estado. Em instantes, governo gaúcho renova convênio com a Fundação Pão dos Pobres para receber egressos da FASE. Em Uruguaiana, previsão de uma quarta-feira de sol com a presença de algumas nuvens e temperatura de 15 graus. Em São Borja, o tempo também fica aberto, com pouca nebulosidade, e a máxima é de 16 graus. Mesma condição em Alegrete, onde faz 15 graus. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Luiz Fux, veio a Porto Alegre para instalar um centro de estudos jurídicos, ligado à Academia Brasileira de Filosofia. No evento, que aconteceu no final da tarde desta segunda-feira no Palácio Piratini, teve a posse da diretoria da instituição e a concessão do título de doutor honoris causa ao governador José Ivo Sartori. Além da inauguração, também foi empossada a diretoria da entidade. O Centro de Estudos Jurídicos Miguel Reale servirá como espaço para produção intelectual, publicação e atividades de ensino, pesquisa e extensão na área jurídica. O presidente de honra da entidade, o ministro do STF, Luiz Fux, falou sobre a importância do espaço. Mostrar para aqueles que atuam na área do direito que muito mais importante do que saber a linguagem da lei é saber os antecedentes da lei, as virtualidades da lei, a ideologia que conduziu o legislador a plasmar aquela norma jurídica. Então, ao invés de ser um estudioso do direito, tem que ser um cientista do direito, a analisar a razão de ser de todos esses instrumentos jurídicos. Idealizador do novo Código de Processo Civil, o ministro também falou sobre as mudanças proporcionadas pela nova lei. O processo ficou mais simples em termos de formalidades, o processo diminuiu o número de recursos e o processo ele conseguiu criar um instrumento para resolver essa litigiosidade massa. De sorte que eu calculo que daqui a uns 5 anos, mais ou menos, nós vamos ter uma redução na duração dos processos de 50%. Na ocasião, o governador José Ivo Sartori foi agraciado com o título Doutor Honoris Causa, pela formação em filosofia e pelos serviços prestados à sociedade. Tenho certeza que o centro dará uma contribuição enorme, muito importante, seja através das investigações que aprofundem as instituições de direito nacional, seja através de projetos educativos para os nossos cidadãos. O centro vai funcionar de forma provisória em uma sala junto ao palácio. Uma operação pente fino está sendo realizada hoje no presídio estadual de Erechim, no norte do estado. Agentes do Serviço de Operações Especiais da SUSEP e soldados da Tropa de Choque da Brigada Militar entraram na penitenciária por volta das 8 da manhã.
Todos os presos foram levados ao pátio, onde foram revistados para que as celas fossem vistoriadas. A ação ocorre depois de uma rebelião que resultou na morte de um apenado no último domingo. A SUSEP e a Brigada ainda não informaram o balanço da operação desta manhã. Estado renova convênio com a Fundação Pão dos Pobres para receber egressos da FASE. O objetivo é a execução do Programa de Oportunidades e Direito, que proporciona cursos de capacitação profissional aos adolescentes e jovens adultos que cumpriram medidas socioeducativas na Fundação. A assinatura renova o convênio por mais um ano. Desde 2010, o Programa de Oportunidades e Direitos já atendeu a mais de 500 adolescentes da Fundação de Atendimento Socioeducativo. Eles participaram de cursos para ressocialização e capacitação profissional. Segundo a Secretária Estadual de Justiça e Direitos Humanos, apenas 30% dos alunos atendidos pelo POD volta a cometer atos infracionais. E isso é um motivo a mais para que a gente invista nisso cada vez mais, para que realmente, se esse jovem não retornar, quer dizer, não tiver mais nenhuma complicação, digamos assim, com a lei, é um jovem que estará integrado à sociedade, e para a sociedade também isso é muito bom. Nessa edição serão atendidos 180 egressos da FASE, 65 deles na Fundação Pão dos Pobres em Porto Alegre. Nós oferecemos um trabalho, temos uma superestrutura de psicólogo, de assistente social, e para que esse jovem então seja encaminhado na vida, que ele supere esse estigma que ele tem, ele possa então realmente ser alguém no futuro, na sociedade. Entre os cursos de qualificação estão mecânica e elétrica. São 12 opções de curto e longo prazo. Após a formação, os alunos têm acompanhamento de até um ano e meio pelo programa. Famílias ligadas ao MST deixaram a fazenda Tio Faustino, em Eldorado do Sul, na noite desta segunda-feira. A área foi ocupada na madrugada do dia 26 de abril. As famílias foram notificadas na semana passada pela Justiça da Reintegração de Posse. De acordo com o INCRA, a fazenda, que tem em torno de 400 hectares, foi vistoriada em 2014, quando foi comprovada a sua improdutividade. O Instituto está fazendo o levantamento do valor de mercado do imóvel para poder encaminhá-la ao INCRA Nacional, com o objetivo de fazer a desapropriação para fins de reforma agrária. Tempo parcialmente nublado em Santa Cruz do Sul e máxima de 14 graus. Mesma temperatura em Santa Maria, onde o sol aparece entre nuvens. Variação de nebulosidade em Cachoeira do Sul, onde faz 10 graus. Veja a seguir. Reforma em capela revitaliza a memória em Marau, no norte do estado. Bagé amanheceu com sol. À tarde, as nuvens aumentam, faz 12 graus. Em Pelotas, nebulosidade variável e máxima de 16 graus. Mesma temperatura em Rio Grande, onde o tempo fica parcialmente nublado e pode chover à tarde. Um escritor mexicano que em 70 anos de vida publicou apenas 2 obras, mas só com elas conquistou o respeito e a admiração de nomes da literatura latina, como Gabriel García Márquez, Jorge Luiz Borges e Júlio Cortázar. Esse foi Juan Rulfo, que há exatamente 99 anos nascia em Jalisco, no oeste mexicano. E quem nos fala mais desse escritor é o apresentador do programa Cantos do Sul da Terra, da FM Cultura, o Demétrio Xavier. Boa tarde, Demétrio. Vim a Comala porque me disseram que aqui vivia meu pai, um tal de Pedro Páramo. Minha mãe que disse, e eu prometi, que iria vê-lo quando ela morresse. Assim começa este enorme livro. Este livro imenso. Não parece imenso assim, pequenininho, fininho desse jeito? Pois é, ele é um livro enorme pelo nível de influência que Pedro Páramo, de Juan Rulfo, exerceu sobre a literatura latino-americana, sobre a literatura mundial, mas de uma maneira muito particular sobre a narrativa em língua espanhola. Assim reconhecem Cortázar, Borges, todos os grandes escritores do continente. Gabriel García Márquez rende uma homenagem e mostra que Rulfo e Pedro Páramo são um páramo, são um marco,
são uma referência do realismo mágico, do realismo fantástico. O que também é impressionante, é muito bonito o texto, é muito bom lê-lo, é uma imagística muito interessante, muito original, e é incrível pensar que esse é o único romance, esse pequeno em volume, é o único romance de Juan Rulfo, que de resto tem um outro livro de coletânea de contos, muito bonito também, que se chama El Llano en Llamas, que foi traduzido, talvez não da maneira mais feliz, isso é, enfim, é uma questão a discutir, que não nos vem ao caso agora, mas que se chama O Chão em Chamas, em português. Portanto, também se encontra em português, tanto Pedro Páramo, quanto o Chão em Chamas, o Llano en Llamas. Pedro Páramo, é um marco, é uma referência para todos nós do sul da terra, mesmo que hoje a nossa dica seja um pouquinho do norte do sul da terra, porque esse mexicano que soube lidar com a questão da morte e da vida, como só a cultura mexicana sabe, misturando de maneira tão linda as duas coisas, é lá de Jalisco e é a nossa dica de hoje. As inscrições para a seleção dos poemas no ônibus e no trem terminam nesta sexta-feira, dia 20. Interessados em publicar seus poemas nas janelas dos veículos de transporte urbano da capital poderão entregar o seu trabalho pessoalmente ou via correio. Serão selecionados 50 textos. A inscrição é gratuita. Mais informações no site da Prefeitura de Porto Alegre. O projeto Poemas no Ônibus e no Trem é resultado da parceria entre a EPTC, a Carris, a Associação dos Transportadores de Passageiros e a Trensur. Conhecer o nosso passado e preservar a memória e a cultura é requisito para definir as ações no presente. Na cidade de Marau, norte do estado, a capela de São Sebastião da Vista Alegre, de 1963, está sendo reformada para manter vivas as lembranças e as histórias que ela traz. A reportagem da UPF-TV, nossa parceira na região. Quem teve a ideia de cortar o tempo em fatias, a que se deu o nome de ano, foi um indivíduo genial. Industrializou a esperança, fazendo-a funcionar no limite da exaustão. 12 meses dão para qualquer ser humano se cansar e entregar os pontos. Aí entra o milagre da renovação e tudo começa outra vez com outro número e outra vontade de acreditar que daqui para adiante vai ser diferente. Esse texto é do poeta brasileiro Carlos Drummond de Andrade, ilustra bem o que está sendo feito aqui no interior de Marau. A capela de São Sebastião da Vista Alegre, depois de 53 anos, está sendo restaurada para permanecer no tempo. A capela que se ergue neste descampado, no alto, pode ser vista de longe, por quem passa pela estrada. Construída em 1963, a capela tem significado histórico e emocional para a comunidade. Ela foi tombada como patrimônio do município porque ela tem uma... Ela é muito especial, ela foi feita com uma arquitetura da época, ela tem um carinho muito grande, né? A comunidade também, acredito eu, que queira preservar, porque ela é patrimônio de todos. O pai do Gilmar foi um dos trabalhadores que construiu a capela e ele, juntamente com a comunidade, depois de 53 anos, está ajudando a reformar o lugar, uma forma de manter vivas as lembranças que ele tem. Fui batizado, crismado aqui dentro, meu pai que fez. E na primeira restauração fui eu que fiz. A ideia foi que esse projeto, além das partes danificadas também, houvesse uma interferência no entorno da obra. Ela é belíssima, mas ela não está tendo um destaque como deveria ser. Então, além da pintura agora, a parte da madeira já foi feita a recuperação. Também que as calçadas, a gente faça umas calçadas de pedra, que reforcem, então, a arquitetura da época. Uma iluminação adequada para que as pessoas queiram chegar até aqui e conhecer essa bela igreja. É importante porque eu já tenho 2 filhos, meu filho já amanhã depois vai estar morando por aqui também e vai seguir em frente. Vai ficando São Sebastião da Vista Alegre sempre de pé. Canal Aberto volta amanhã, mais informações no Jornal Segunda Edição, às 7 da noite, em seguida, plano de jogo com Fernanda Bastos. E hoje a cidade aniversariante é Santa Maria.
Município localizado na região central do estado completa 158 anos. Parabéns, boa tarde. Parabéns e boa tarde.